Pessoal, beleza? Isaías da Box, vídeo legal pra vocês. Hoje Chevrolet Cobalt 2014. Reclamação do cliente, rangido na suspensão. Vou mostrar pra vocês. Tá por baixo aqui, galera. Beleza? Deu pra ouvir aí, né? Pessoal, temos aí bucha da barra estabilizadora barulhando. Isso aqui era muito comum antigamente, fazia muito nos Astras, né? Astra, Montana. A gente fazia muito esse procedimento aí para resolver esse BO. Nesse caso aqui, vou colocar no elevador, trocar essas buchas, tirar essas buchas e mostrar para vocês aí o desgaste comparado com as novas, beleza? Tamo junto. Vejam aí, galera. Esta é a bucha antiga do Chevrolet Cobalt. Pessoal, veja que lá dentro dela, deixa eu até colocar o flash aqui para vocês verem. Vejam que lá dentro dela o material está bastante ruído, beleza? Então isso aí, galera, é o que faz aquele barulho, aquele kef lá quando, por exemplo, passa no quebra-mola, dá um kef, desce o quebra-mola, dá outro. Se balançar o carro é kef. Então tá aí, ó, veja que tem uma furação bem maior, apesar que ela tá aberta aqui, mas mesmo assim fechando, dá para entender que esse furo tá maior do que esse, tá, pessoal? Já tem um desgaste aí. Então a gente vai estar aplicando, eu costumo tirar uma por uma, tá, galera? Vou mostrar para vocês o que foi feito aqui para tirar ela. Baixei um pouquinho o agregado para otimizar o espaço. Não pode baixar muito, pessoal, por conta da caixa de direção, tá? Chave de fenda tá lá no lugar dela. Fazer uma limpezazinha ali, tanto na barra como na sede, vai na bucha. E vamos estar montando aí. Após montar esse lado, a gente baixa para aquele lado ali, galera. Observe lá que tem uma mancha escura lá, que lá é justamente o que tá fazendo muito barulho nesse carro, beleza? Já atualizo vocês, tamo junto. Vejam aí, galera, a bucha do lado oposto. Observe só, é que tava fazendo mais barulho. Era essa aqui, galera. Observe que aqui tem uma espécie de desgaste aqui na parte inferior. Isso aqui é que dá uma barulheira louca. O que eu observei aqui também, galera? Essa bucha já não é original, ela foi trocada. Inclusive colocaram a abraçadeira que veio nova. Pessoal, nunca faça isso. Trocou a bucha de estabilizador, procure reaproveitar a abraçadeira original, tá? Os parâmetros da original não se comparam com o paralelo. Então vamos estar colocando a bucha aqui da Axos. Infelizmente, isso aqui pode comprometer o serviço a longo prazo. No momento vai ficar bom, mas até quando não sabemos, por conta dessa chapa que não é original, beleza, galera? O material totalmente diferente. Se eu tivesse imaginado, eu teria tirado ela primeiro e mostrado para vocês as duas juntas. Já estamos fechando aí, tamo junto. Conclusão do procedimento do Cobalt. O carro já tá no chão aí, tá suave. Balançar pra vocês verem que não tem mais barulho. Olha aí, galera. Acabou o chap, acabou todo o rangido do carro, beleza? Pessoal, dá moral pra nós, se inscreve no canal da Box, compartilhe nosso conteúdo, dê like nos nossos vídeos. Tamo junto, um abraço.